Mas é isso aí, meu povo. Mais uma série iniciando aí no canal Revelações Persona. Seria o primeiro Persona aí que da série de chamada Persona, porque o original se chama Shin Megami Tensei, que acho que é a morte da deusa, não sei das quantas. Então, esse aqui vamos iniciando. Tá, não tem espaço, não precisa do espaço. Vamos ensinando, iniciando. Como sempre, começa com um bando de estudantes idiotas fazendo uma coisa idiota. Espere, Brad, nós vamos jogar Persona? O quê? Você é idiota? Mark, o problemático que não sei o quê, ele não se dá bem com Nate. Não, seu idiota, Persona funcionará, confia em mim. Cara, eu mesmo aposto com você com isso. Brad exige muita atenção. Ele é muito irresponsável. Tudo bem, então. O perdedor nos pagará um jantar no jantar da paz. Ok, eu aposto no Brad. A Lana é uma problemática e cabeça de vento. Ela é muito irresponsável. Até o quê? Um bando de adolescente? Eu aposto no Brad também. Ellen estudou na Europa e voltou para a América com beleza e conhecimento. Ei, espere, o que está acontecendo aqui? Nate, Yuki, de que lado vocês estão? Eu não importo. Nate é o herdeiro da família Trinity, ele é muito mandão. Eu não importo também, faça o que vocês quiserem. Yuki é muito confiável e responsável, que muitos estudantes respeitam e confiam. Vocês agem como normal, como sempre. São trouxas como sempre. O que você. Sobre você? Em quem você vai apostar? Em mim, certo? Então, o que é? No Mark ou no Brad? Vamos apostar. O problema é que vai funcionar esse bagulho, já que o jogo se chama Persona. Você se arrependerá. Você sentirá. Ok, vamos começar. Aqui vou eu. Ah, persona, persona, venha para nós. Parece que eles têm que dar uma volta na sala falando persona. Persona, persona, venha aqui. É tipo aqueles otários que mexem com aquelas negócios ouja lá, aquilo. E aí fazem cagada. Droga, por que nós estamos fazendo isso? Bem, isso é tudo que você pode comer, rápido. Ok, persona, vem aqui. Ok, é minha vez. Persona, persona, por favor, venha para nós. Aqui vai. O quê? Ei, Brad, eu não pareço idiota agora? E agora? Parece como eu venci. Você está feliz agora? Vamos? Espere, vamos tentar mais uma vez, ok? Mark, não tentou bastante. Cala a boca, não tente me culpar pelos seus erros. Ei, Mark, olha atrás de você.
O que é? Não tente me enganar, a aposta já ainda está de pé. O quê? O que é aquilo? É real? Da última vez que nós fizemos isso, só escutamos barulho. Dessa vez estamos vendo imagens. Vê, eu disse que alguma coisa aconteceria. Agora você acredita em mim? Me ajude, ajude. O quê? O que está acontecendo? É fantástico, é tão intrigante. Ah! Eu acho que essa é Yuki e a outra loira ali, elas estão no Persona 2, se eu não estou enganado. Na frase no início dizia que eu sonhei com uma borboleta ou a borboleta sonhou comigo. No final, não importa qual das duas sonhou, alguma coisa assim. Bem-vindo. My name is Belamar. Meu nome é Belamar. I live between the world of consciousness. Eu vivo entre o mundo entre o mundo da consciência e inconsciência. Who are you? Quem é você? O nome dele é o Souji. Era o nome que estava lá no início lá. Então volta, vou colocar em minúsculo. Era Souji. Souji. Excellent. Excellent. There are not many who know their own identity when they have come to this point. It seems you have passed the first test. By the way, have you noticed you carry more than one you in yourself? Perhaps the merciful you, the graceful angel you, or the cruel demonic you. We live behind many masks. And you may at this very moment be living behind many masks. But you claimed your name, proving you know who you really are. I admire your strong will and bestow my power unto you. Persona, the power to call on others within you, sometimes merciful, sometimes cruel. These selves are embedded deep within your soul. This power will help you through your quest into the future. Go back now into your world, the world that's locked between time and space. Ele falou que é impressionante a gente saber que ainda, como eu falo, ainda ter quem a gente é nesse lugar. E aí ele nos deu o poder de invocar os personas, que alguns podem ser ruins, outros podem ser bons. Oh, que estranho. Pode ser que ele está tendo o mesmo sonho também. Oh, Souji, você finalmente acordou. Bem-vindo à enfermaria. Como você está se sentindo? Doutora Beverly é a médica da escola. Cozinhar não é uma das especialidades dela. O que você tem a ver? Senhora Smith, Souji, você está bem?
Bom, estou feliz que você está acordado agora. Souche, nem... não faça isso comigo. Estou doente de preocupação quando eu escutei que você desmaiou. Senhora Smith é uma pessoa doce com uma personalidade brilhante. Ela é a professora de Souche. Obrigado, doutora, por cuidar dos meus estudantes. Bem, ela é uma médica, né? O que ela tinha que fazer? Isso não é grande coisa. Mark! De qualquer jeito, Ellen e a Lana me disseram que tudo o que aconteceu. Acho que todos vocês deveriam ir para o hospital para um check-up. Mark, você esqueça, pode esquecer a detenção hoje. Apenas vá com todo mundo para o hospital. Por quê? Você acha que é alguma coisa errada conosco? Eu posso ver que vocês estão todos bem só de olhar, mas você poderia ter batido a cabeça quando caiu. Então, é melhor vocês se checarem. Às vezes você se preocupa demais. Ok, iremos para o hospital. Senhorita Smith, você está falando sobre o hospital onde os seus estudantes estão sendo tratados? Você quer dizer Mary? Sim, ela tem estado lá por um tempo. Estou certo que ela ficará feliz se vocês forem fazer uma visita. Então já... Tem um item aqui, uma erva... Uma erva? O hospital? Isso é meio longe daqui. É a parte nordeste da cidade. Apenas olhe no mapa e veja como chegar lá. Ah, bem, chegamos lá de qualquer jeito sem andarmos. Era pra eu virar e falar com a professora, só que ele virou de volta. Eu pensei que eu... eu ainda não sei porque vocês quatro foram encontrados inconscientes. De qualquer jeito, só falta um mês para essa reunião e nós ainda estamos muito longe. Pode ser que deveríamos cancelar o encontro. Eu ficarei louco se eu ficar no hospital tanto quanto Mary fica. Vamos lá animá-la. Vamos rápido e cuidar disso. Eu tenho outras coisas para fazer. Nossa, aí tem cara de nojentinho que tem que levar uns tapas. Chamou de dungeon. Só que é assim, quando a gente tá nos lugares, muda pra primeira visão. Bem, tem uma escada. Não, essa escada desce e sobe. Nós já fizemos um vídeo de uma hora aí no canal. Oh, Souchi, vocês estão saindo para caminhar? Essa pedra sempre me faz sentir em paz, eu acho que tem algum poder especial. É a diretora do Santa Hermelin, ela ama a natureza tanto quanto as crianças. Não, mas não era para cá que eu queria vir não. Ei, vocês são preguiçosos, vamos rápido e fazer visita para nossa amiga Mary. Que foi, Nietzsche? Droga, ele me irrita. Provavelmente eu nunca vou gostar dele. Nate, Mark, cresçam. Senhor Nate. Ah, Alfred? Ah, que visão linda, Sr. Nate está com seus amigos, falando e andando juntos. Eu estou tão feliz. Alfred é o mordomo da mansão Trinity, ele trata o Nate como se fosse o próprio filho. Senhor Nate? Ah, Alfred, eu pensei que eu disse para você não parar de me chamar desse jeito. O quê, Sr. Nate? Cala a boca, Marcos. Sou sua peste idiota.
Alfred, vá pra casa. Eu vou pra algum lugar com meus amigos hoje. Eu deveria pegar a limusine pra você e seus amigos, Sr. Nate. Não há necessidade pra isso. Nós apenas vamos para o hospital. E pare de me chamar assim. Hospital? Vocês estão machucados, Sr. Nate? Droga, vamos lá, Soushi. Não, não siga, Alfred. Ele falou que tá na parte nordeste do... Shopping. Bem, sinal fechou, vamos atravessar. O que você está fazendo? Quando eu saí da cidade, eu vim para o hospital. Então ali saí da cidade. Eu acho que eu devo ter um mapa, mas... Ah, chegamos aqui, ó. Eu acho que é aqui. Hospital geral. Pô, volta aí. É, chegamos aí. Ainda muito tempo antes do nosso check-up. Vamos ver Mary primeiro. Sempre prático. Mary está no quarto 302. Mark, como você sabe disso? Ah, cala a boca, meus colegas me disseram. Ei, Soushi, vamos rápido. Primeiro você dá uma olhada assim, que geralmente às vezes tem umas caixinhas de item. Vamos logo atrás da quarto 202, aí falou. Abandonado, não interessa estar abandonado, precisa saber o nome, número. Ei, vocês têm que esperar na fila como todo mundo. Por favor, saia. Ninguém tá cortando não, mulher. Porta trancada. Ah, vamos pegar qualquer escada aí. Pô, tá parecendo um bêbado. Você tá indo?
Pô, como é que eu vou saber qual é o quarto da menina se não aparece o número no... Ei, eu conheço você, você é amiga da Mary, bem-vinda de volta. Bem, você veio semana passada e na semana antes disso, você está vindo aqui bastante. É, muito bom, eu nunca soube disso. Nate, para com isso. Acho que é chama. Bem, eu vou agora, mas tenho certeza de conseguir algum ar fresco. É importante para a reabilitação também. É, está certo, Mary. Nós iremos andar amanhã. Mary tem estado no hospital por 1 ano devido a umas desilusões mentais. Mary, seus amigos chegaram. Eu verei você depois. Sushi, todo mundo, obrigada. Mark, especialmente você, obrigado. Por que agradecimento especial pro Mark? Quando Mark veio me ver a última vez, eu disse a ele que eu gostaria de ver todo mundo. Isso não é certo? É, certo. Como você está indo? Eu estou ficando melhor, estou tendo bons sonhos agora. Eu não posso realmente lembrar muito. Mas eu lembro que eu estava sonhando sobre todo tipo de homens como meu pai. Como aquele doutor, ele parece uma boa pessoa. Eu não gosto dele. Alguma coisa aconteceu? Não, nada. Eu apenas não gosto de médicos em geral. De qualquer jeito, como está sua mãe? Ela trabalha pro SEBEC, certo? Ela não é minha mãe. Qualquer um que ama o trabalho mais do que eu não é minha mãe. Ela não se importa comigo. É, desculpe perguntar. Oh, sinto muito. Eu não queria descontar em você. Não, não. Mary, o que está errado? Você está bem? Mary? Chame o médico. Mary ficará bem? Droga. O que está acontecendo? Um terremoto? Se é realmente um grande. Parou. O que aconteceu? O que aconteceu com o quarto? Onde está Mary?
como se pode ser? Aquela área de tratamento intensivo, o que aconteceu? Isso veio de baixo, Soushi, vamos lá. O que são essas coisas? Essas pessoas vieram do necrotério, eles estão mortos. Eles se levantaram e começaram a andar. Aquele velho lá tentou proteger a gente, mas foi derrubado. Você quer dizer que esses caras estão mortos e agora estão vivos? O quê? Velho? Você quer dizer o Alfred? Alfred! Zumbis, como vocês ousam? Eu matarei todos vocês. Pô, mas eles já não estão mortos. Tome cuidado. Mas eles estão mortos. O que vamos fazer? Eu tenho a força. Persona! Eu sou você, você sou eu. Eu emergi da sua alma e eu posso ajudar você. Alfred, não morra. Você não vai me deixar pra trás. Vai, Alfred. Por favor, não me olhe triste. Isso não serve ao seu lindo rosto. Você é um bom jovem. Você aprenderá a ficar de pé por si mesmo um dia. Isso é por mim. Meus dias acabaram. Não, não, não. Eu não permitirei que isso aconteça. Por favor, Alfred. Aguente. Adeus. Apenas uma última coisa, me prometa que você ficará de pé por si mesmo e se tornará alguém grande para esse mundo. Sim, eu irei, eu me tornarei o maior homem algum dia. Eu me provarei para você. Apenas espere e verá, Alfred. Mestre, eu sempre estarei com você no seu coração e alma. Alfred? Alfred? Diga alguma coisa, Alfred! Alfred! Nate, deixe-o sozinho. Ei, Soushi, você escutou eles agora? Eles disseram alguma coisa pra nós. Eu escutei também. Você poderia ter sido uma persona? Eu disse que isso nos daria poder, então eu não acho que eles são nossos inimigos. Se trabalharmos direito, eles podem nos ajudar. Vamos chamá-lo de persona. Eu não estou certo do que fazer ainda, mas você pode estar certo. Eu tenho um sentimento ruim sobre toda essa coisa. Vamos checar lá fora. Mas é isso aí, meu povo, esse foi o início aí da nossa nova série no canal Persona Revelações.
Os bandos de moleque fizeram experimento aí, fizeram os personas surgirem. Fomos na área da subconsciência lá e recebemos o poder dos personas. O Alfred tentou defender as pessoas no hospital, mas acabou morrendo. E a gente vai ter que ver onde é que tá a Mary, que a área toda do hospital se transformou. Mas a gente vai ver isso aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!